Fala aí pessoal, beleza? Ômega aqui trazendo mais um vídeo pra vocês. É isso aí, Ômega voltando em grande estilo aqui no modo carreira como jogador no FIFA 16. É isso aí, estamos aqui no derby de Liverpool. É isso aí, Merseyside Derby, Everton contra Liverpool aí no meio da Barclays Premier League que o Rafael está disputando, né? Ele se transferiu para o Everton recentemente, vim direto do Santos pra cá e olha só, oportunidade de jogar um grande clássico. Com um clássico histórico aí do futebol inglês e quem sabe também do futebol mundial, por que não? Porque assim, o futebol nasceu na Inglaterra, então cara, um clássico inglês realmente tem um grande peso e esse clássico de Liverpool entre os azuis e entre os Reds com certeza não é diferente, né? Então vamos lá pro Goodison Park, a bola já vai rolar, Everton contra Liverpool. É isso aí, conto com seu like nesse vídeo porque o Ômega tá voltando. Episódio 19 do Carreira Jogador, a bola já rolou aqui no Goodison Park, meus amigos. É isso aí, e expectativa total, Liverpool contra Everton. Vamos lá então pra cima do Liverpool com tudo. Deixa eu ver se eu consigo jogar bem esse clássico, porque cara, faz muito tempo que eu não jogo. Mas vamos lá cara, eu acredito que a gente vai jogar bem sim esse Merseyside Derby, esse clássico de Merseyside, beleza? Vamos lá então, o Liverpool vem aqui pela ponta esquerda, teve uma dividida ali e a bola vai ficar sim com o Everton. É isso aí, vamos tentar então arrumar o nosso primeiro ataque lá de trás. É falta pro Everton, hein? Falta pro Everton ali da intermediária, o cruzamento pra dentro da área, pode ter toque de cabeça. A bola passava ali por todo mundo, tirou de qualquer maneira o Alberto Moreno. Bola volta então pra gente, Barclay abriu comigo aqui, Rafael vai puxar pro meio, colocou na boa, a bola foi muito forte. E aí vai sair jogando de boa ali o Liverpool. Lá vem o ataque do Everton, colocou na boa, Rafael pode fazer, ele bateu pro gol! Gol! E é do Everton! É do Everton, deu bobeiro, camisa número 25 do Liverpool! Roubou a pelota ali o nosso camisa 15, colocou na boa pro Rafa, e ele volta em grande estilo, ele marca no clássico de Liverpool. O Goodison Park vem abaixo com o gol do menino, camisa número 11 do Everton. O Everton pula na frente, o Everton é danadinho, danadinho, Rafael mais ainda, aos 34 minutos do primeiro tempo, o Everton faz um.
O Liverpool fica com 0 e o Everton pula na frente no Merseyside Derby. É isso aí, gol dele. Gol do menino que começa a se soltar no Everton. Vem fazendo gols importantes, vem fazendo mais gols recentemente, vem contribuindo aí para as vitórias do time, que vai se distanciando ainda mais do Liverpool ali na Barclays Premier League. Já tinha 5 pontos de vantagem, agora fica 8 pontos. O cruzamento! Daniel Sturridge na cara do nosso goleirão e olha só o que ele fez, velho. Olha só o que o Sturridge fez, já tava mandando uma dancinha ali, mas não, cara. Isolou, isolou. O Sturridge teve uma ótima chance ali na cara do nosso goleirão Howard e acabou desperdiçando. E é isso aí, 1 pro Everton. 0 pro Liverpool. E Rafael foi lançado, mas não deu pra ele pegar. É só lateral pro Liverpool. O Liverpool vem pra cima nesse finalzinho de primeiro tempo. Rafael briga pela bola ali com o Firmino. Firmino ficou com a bola, fez o passe pro Sturridge. Mas como a bola tava ali no meio, o juizão foi lá e decretou final do primeiro tempo aqui no Goodison Park. Final de primeiro tempo aí de Merseyside Derby, o clássico de Liverpool. Quem vai levando a melhor é o time da casa, o time do Goodison Park. E o Everton, que vai vencendo aí com o gol do Rafael aos 34 minutos. Rafael voltando. Cara, realmente estava com saudade disso aqui, de trazer o Carreira Jogador para vocês. Bom, se você não assistiu o último vídeo do canal que saiu antes desse aqui que você está vendo, né? Que foi aí um vlog de explicação sobre a fase do canal, assista, porque você vai entender o porquê eu fiquei um tempinho fora do canal. E não se esqueça também de curtir a minha página lá no Facebook, porque lá também posto, sei lá, explicações, sei lá, enfim, eu posto várias coisas lá, tanto que eu postei aí. Que nessa semana aí, né, semana passada, foi meu aniversário, né? Então eu postei lá, o pessoal me desejou parabéns aí. Muito obrigado a quem esteve lá me desejando parabéns. Realmente fez da minha data uma data mais feliz, né? Vamos lá então, Everton, Liverpool 0, começando aí segundo tempo do Merseyside Derby. Espero que o Everton continue aí bem, né? Tá bem o Everton, cara. Eu acho que tá bem melhor que o Liverpool. Chegou algumas vezes aí a aprontar ali pro gol do Mignolé, né? E o Liverpool nem isso, só teve a chance ali com o Sturridge, acabou perdendo, né? Já era pra estar 1-1 se não fosse Sturridge. Mas o Rafael não é igual a Sturridge. Ele foi lá e encaixotou a bola e fez 1 pro Everton, 0 pro Liverpool aqui no Goodison Park. É falta ali pro Liverpool, hein? Falta pro Liverpool. Jogou ali no meio da cozinha. Pode ter um toque de cabeça. Incrível! Howard pra pegar a pelota do Benteke. Ele cabeceou muito bem, o Howard de mão trocada. Voou no terceiro andar e deu tapa escanteio pro Liverpool. O Liverpool começa bem esse segundo tempo, hein? Assustando ele com o Benteke. O belga Benteke, né? Lá vem aí então o Henderson na cobrança do escanteio. A bola passa por todo mundo. Conseguimos ele tirar. Será que eu consigo pegar? Consegui, velho. Consegui pegar a sobra. E é isso aí, Rafael. Fez o tapa ali em cima. A bola chegando no Cleverley, que me deu assistência no primeiro gol. Rafael fez o passe. A bola chega já no Barkley. Olha o Everton encaixando um bom contra-ataque. Miralhas. É só fazer Miralhas. Dominou mal. E aí acabou perdendo ali pro seu compatriota o Mignolé, né, velho? Pô, era uma boa chance, um bom contra-ataque ali do Everton, que acabou não dando muito certo. Rafael faz o tapa ali no meio, chegou bem, agora se Miralhas! Espirrou o taco de novo, Miralhas, não pode! Não é assim, Miralhas! Não é assim! Espirrou demais o taco, menino! Lá vem o Sturridge. O cruzamento. Coutinho chegava ali. O tapa de primeira. Que defesa do Howard. Que defesa milagrosa. O Coutinho chegava ali. Coutinho chegava ali. Howard fez uma grande defesa. Escanteio pro Liverpool. Os Reds crescem aí no segundo tempo, hein? Vamos segurar essa pressão aí, Everton. Cruzamento, Howard nela. Howard nela, já pode ligar comigo, porque tá aberta. Tá aberta a zaga. Olha o menino Rafael aí. Partiu pra cima. Partiu pra cima, o menino Rafael. Pode fazer o corte, fez o corte, pode bater pro gol. Ele bateu. Mignolé encaixa. Eu acho que eu tinha que ter mais calma ali. Eu tinha que ter mais calma. Era pra eu ter mais calma ali, velho. Poderia concluir com mais perfeição, mas a jogada foi bonita. Agora foi bonita e vocês podem ver que o Liverpool tá abrindo espaço lá atrás. É a nossa hora de matar o jogo aí no contra-ataque, né?
Lá vem o Everton. Lá vem o Everton. Pode matar o jogo agora. Rafael passou. Rafael passou. Recebeu bem. Pode bater pro gol. Foi travado. Cruzamento pra mim. Passou por todo mundo. Voltou. Rafael pode bater pro gol. Ele bateu. Bateu pra fora. O Everton vai tentando. O Everton teve mais uma chance com o menino Rafael, que tá fazendo um grande clássico. Boas oportunidades para o Camisa 11 se apresentando, aparecendo. Estou bem satisfeito com a minha atuação, que termina exatamente agora, na saída aí, nos acréscimos praticamente, só para ganhar tempo, né? Com certeza o técnico me tirou só para ganhar tempo, colocou o Slimani aí, mas eu acho que não vai se alterar em nada, porque o Everton vai vencendo o Liverpool por 1-0. Até entortei minha língua agora. E vamos assistir aí o resto da partida, porque eu quero ver o Everton aí concretizando a vitória nesse Merseyside Derby, nesse clássico de Liverpool, que o Rafa atuou, foi protagonista, com certeza, né? Ele teve aí três chances além do gol que ele marcou, né, no primeiro tempo, aos 34 minutos. Então é isso aí, Howard, despacha, pelo amor de Deus, Howard. Olha, saiu jogando ali na boa com o Baines. E o juiz apita pela última vez aqui no Goodison Park, aqui no Merseyside Derby. O Everton vence o Liverpool, seu grande rival local aí, por 1-0. É isso aí, gol do Rafael aos 34 minutos do primeiro tempo. Teve mais duas chances ao menos aí pro Camisa 11 aumentar, né, a sua artilharia nesse jogo, nesse clássico aqui de Liverpool, mas não deu, infelizmente. O Mignolet pegou a primeira, né, depois eu chutei pra fora ali, infelizmente não tive uma boa pontaria. E o Howard também pra mim foi um grande destaque da partida de hoje, porque ele pegou a bola do Coutinho, que eu me lembro, pra mim foi reflexo puro. Também uma cabeçada boa do Bentec. Sturridge, eu acho que perdeu ali uma boa chance no primeiro tempo. Poderia ter empatado o jogo e mudado a história no segundo tempo, né? Então é isso aí, acho que destaque Rafael e Howard, né, pro lado do Everton. Seria aí o bola murcha do jogo, o bola murcha do clássico seria o Sturridge, que perdeu uma boa chance no primeiro tempo ali, de fazer o gol do Liverpool e empatar o jogo logo depois do gol do Rafael, né? Bom, galera, então é isso aí. Bem feliz por voltar aí depois de 2 semanas sem gravar vídeo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo também, certo? Se você gostou do vídeo, deixa o like. E deixa o like também pra apoiar aí minha volta. Eu sei que eu não fui de vez, né, cara? Eu não fui de vez, mas... 2 semanas, cara, sem postar, realmente é bastante, né? Eu não gosto, eu também senti falta de trazer vídeo pra vocês. Mas, enfim, acho que quem assistiu o vídeo aí, meu vlog, explicando, né, o porquê dessa fase do canal, eu espero que tenha compreendido, né? Espero que esteja comigo nessa aí, em busca de uma recuperação aqui no canal, em busca de, enfim, cara, de conseguir os meus objetivos e mais tarde pensar mais firme mesmo no canal, tá ligado? Infelizmente o canal hoje tá dividindo espaço com os meus estudos, né? E, cara, então é isso aí, espero que você esteja me apoiando de fato nessa minha jornada aí no canal nesse ano. E se você gostou do vídeo, deixa o like, e deixa o like também por toda essa fase que eu estou atravessando. Realmente o seu like, o seu gostei, o seu joinha vai fazer muita diferença, eu vou ficar bem grato por isso. Então deixa o like no vídeo, favorite se possível, se inscreva no canal se você não está inscrito, porque você vai continuar acompanhando a minha saga aqui no Carreira Jogador, aqui no FIFA 16, beleza? Então se inscreva no canal, visite as páginas aí do Ômega, né, nas redes sociais, Facebook, Twitter e também Instagram, tudo na descrição. E não se esqueça de visitar também a Rico Games, que é a parceira do canal. Vou deixar na descrição aí o link da loja online, né, enfim, da loja digital. E também tem o Facebook da loja para você acompanhar aí o que o pessoal posta lá de promoções. E também lá você confere aonde você pode encontrar a loja física da Rico Games, que fica em Guarulhos, São Paulo, beleza? Então é isso aí, galera, por aqui eu ficando. Everton 1, Liverpool 0. Everton vence o Merseyside Derby, o clássico de Liverpool, com um gol do Rafael aos 34 minutos. Então é isso, galera, beijo a todos e eu fui!